6 in the morning. I talk around, need no pills. These days I'm rolling. Feeling my cars, feeling my chain. Ass with the salt, I'm feeling that thing. Ride with a nigga that'll put you. Well, I feel blessed. Well, I feel fucked. Filha da puta, vais lá nas bentas. Fome Coitos, bem-vindo, my friend. Yeah, nome do capeta. Se houvesse um gajo aqui que me matasse com o nome a tua mãe tem sido, ia ficar extremamente fodido. Obrigadão pelo follow, my friend. Valeu. McDonald's. Cookie! Am nom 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 nom. Nom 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 nom. Obrigadão mais uma vez, my friend. Valeu. Nom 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 nom. Thank you.
enfim, como é que é? Estás bom? Estás fixe, my friend. Pá, meu carro. Hell is it doing? Só para que fique claro, eu odeio a cabo. Não sei jogar com esta merda, fico de gente. É que cabrão. Ninguém tem balas da R nesta puta desta ilha. Gol. Nice try, Cookie. Tua vida tartaruguinha. Ei, deixa eu achar um jeep. Rip. Sou tão forte. Pegando a bronca. Olha lá. Fuck. Dude, can I laugh? Can I laugh more? Rip, man. What the fuck? Apanha estes cornos aqui a sair desta cidade, se calhar mais um ou dois. Ouvir uma buzina. Então o comando é na player para quando vemos uma coisa destas. Muito forte, mano. Muito forte. Chikovski, obrigadão pelo follow, my friend. Bem-vindo. A paródia.
Sim, dinamite, claro, mano. Leave me alone. Leave me alone. Fome. Fome coitos. Na boa, my friend, na boa. Por mim sim, e acho que pelo dinamite também. Deixa só ver se eu mostro ou se ganho já aqui esta merda e vou já para o Royal. Assim que se te garda. Jesus, está a olhar para o chat. Driving skills 10 out of 10. Olha, alguém morreu no gás. Aí, pois é, meu, fornicoites. Tens razão. Claro que tens razão, não sei que me entendes, já que estava mal. Mas eu estou a ver no telemóvel, mano. E não está assim muito perto. Só agora é que cheguei. Cheguei a prestar na mais perto e é que vi realmente é fornicoites. É uma fornicação, vá. Uma fornicadoria. Cabral já lá vai. Vinha lhe dar a volta. O shot causa muito desastre, é verdade, é verdade. Há muito bom carrinho aí a explodir à pala de um chat de Twitch. Ai, pô caralho, ficou sempre uma batata. Mas a roubar o carro, depois ao leme. Gusta mucho. Oh,
tenho ligeira sensação que vou levar um par de bombas nos cornos, bem assentes. Ainda falta um boés para eu andar aqui tipo a pé. Jesus. Malta deve estar aí toda no airdrop. Peixe, está ali um cabrão em cima. Está ali um carro. Se não tem mira para o gajo. Ai, shit my life. My life. Oh my life. Ora, a imagem da Steam Loja com Alberto, mais lindo que uma flor. 14 malgas de sopa e pode chegar às 16. Recorde mundial. Bem lindo, bem lindo. Se conheces o Joaquim Alberto, já me conheces há mais tempo, porque ele fala sempre em mim. Cookie CSGO Videos, cookie CSGO Videos. Como é uma estrela. Isto está tudo muito bonito, fora a parte que me brinca o PC todo quando esta merda acontece. Eu tenho que ir para o... é isso, West, West. Holy shit. I gotta fucking hide my ass. Come on, man. It was clearly. On him, clearly. Bullshit. I can see clearly now, the rain is gone. Vai-te foder, meu ganda cabrão. Ai, que filho de uma... era só que tu fosse a puta da peidola, meu filho de um porco. Cookie! Não sei quem foi, mas obrigadão. Piroca, anda pirocossauro, man. Tens aí uma merda abismal, tens aí um valente tarolo. It's gonna be alright. Right. O segundo carro que me estoura nas unhas hoje. Está bonito. Esse cookie, o demolidor de carros. Stop. Sit the fuck down. The fuck you think you are? Ei, lá vai o carro, chaval. Para a santa cona da mãe. Ei, mas o que é isto? Fuck you, Gaben. O que é que me falta? This shit. Fuck yourself right in the ass, motherfucker. Here we go again on my own name. Bora lá, que isto agora é sempre para dar brita para o cu e para a pita. Aqui se ofender temos pena. Se
andarem assim, como eu estou a fazer, eu não estou a parvalhar, estou a mandar para os gajos, tipo, se alguém tiver a mirar para mim, pode ser mais difícil de me acertar. Tu vai ficar na miséria de balas da R. Foi just in time, maestro. O que é que tu queres, tu? Puta daquilo, isto é a indecência. Ao, que, ao nível de que indecência pode chegar, mano. Oh my god, não. Game. Please. Real life, man. Run, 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 run. Passa uma música, oh caralho. I just fucked up. I completely fucked up. Eu queria saltar no ar e dar um tiro de shotgun nos gajos, tipo, vazou. Feito corno. Ok, vou marcar as bombas. Rip cookie. Brrr, odeio isto. Peraí. Ah, ok. O gajo que morreu ali. Feito com o gajo de carro da bola, era o gajo que eu tinha disparado. Tá certo. Agora falta o gajo de carro da bola. Está ali. Temos o senhor no jeep. Do que o meu. Let's fucking go, boys. Let's fucking go.
You ain't stealing my kill, go fuck yourself. Jesus. I'm dead. Foda-se. Roeu-me o casaco todo. Let's fucking go, mate. Let's go. Let's keep the momentum. Ourselves a car for people in the shop. Oh no. Mais coletes. Fuck me. Dr. Disrespect mode, pá. Hip fire. Might always work. Ok, precisava de quê? Cenas de militar e cenas de capacete. Mas eu sei que ainda está um cabrão. Lá para cima, eu acho que está. Aqui nem vale a pena ir porque não tem sniper de certeza. Ok, está. Decididamente está. Achava e achava bem. Decididamente temos uma alminha ali que não me vai deixar ver este loot. Ok, no problem. I go check another one. It's all good in the hood. Ok, isto vai fechar para N. Isso. Vão ficar dois dentro do gás. Temos um fugitivo nesta árvore que não esteve dentro do gás, portanto está sem vida, claramente. Ok, temos aqui um indivíduo de carro. Eu acabei de fazer a maior geneira da minha vida, que foi ter trocado uma shotgun por uma puta de uma granada. Ok, nunca façam isto. Morreu.
pá, ele não manda as putas das granadas, não é? Youngster, rest in pipi loony. Easy boys, GG's. Not bad, podia ter sido melhor. Roubaram uma kill ou outra. I can take it.